Essa questão muito interessante trata do final da Idade Média, trata da Baixa Idade Média, fala do renascimento urbano. Portanto, essa questão também dialoga com geografia, ocupação do espaço urbano e divisão do trabalho, né? Só relembrando para vocês, no final da Baixa Idade Média, você vai ter o surgimento do chamado renascimento comercial e urbano, né? Onde as feiras, uma vez se desenvolvendo, atraem servos e vilões para que eles ocupem aqueles espaços próximos dos burgos, e assim as cidades vão crescendo. Com isso, cresce também o comércio, e nesse espaço urbano, nesse espaço de comércio, novas atividades surgem, e essas atividades têm uma lógica diferente das atividades que eram desenvolvidas no feudo. Há outras atividades que não a atividade do servo. Há divisões de trabalho diferentes nas oficinas que são abertas, né, nas corporações de ofício. Então, a essa questão, a resposta correta é a letra B, relação entre desenvolvimento urbano e divisão do trabalho.